vamos lá. Deixa eu ver se eu já faço. Vou guardar essas coisas aqui. Beleza, galera? Pra fazer o bequiseira dos cachorros aí, ó. Primeiro, tudo que você for fazer, utiliza a ração, tá? Dessa raçãozinha seca aí, galera. Deixa eu mandar esse. O garoto? Ó, o garoto! Garoto! Vai, garoto! Ó, garoto! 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 Aí você precisa de um cachorro, galera, que ele esteja vindo level 4, tá? Esse cachorro aqui, se eu não me engano, ele é o da. É de algum evento, da feira. É de algum evento, tá? Deve ter sido das tampinhas lá. Eu peguei esses cachorros que vem no passe de level 3, tá? Tem como forçar eles vir level 4, beleza? Tem como forçar eles vir level 4. Eu fiz isso, eu forcei ele vir level 4, bom. Só comentar, ó, esse daqui, ó. Esse aqui tem como fazer ele vir level 4, beleza? Só comentar dog aí, ou dog 2, no chat que o Boot vai mandar o link, tá? Do vídeo ensinando aí certinho, ou na descrição aí da live, vai ter a playlist escrito como conseguir amigo de verdade, que tem um vídeo ensinando aí certinho a forçar. Ele vira level 4, né, galera? Ou você vai. Não quer forçar? Ele vira level 4? Faz normalmente. Vai evoluindo e cruzando o Rottweiler aí, entendeu? Ah, Dark, eu não tô conseguindo fazer bug, ah, não faço bug. Então vai evoluindo e cruzando ele normalmente. Até ele chegar no level 4. Beleza? Chegou no level 4, agora sim a gente vai fazer o bugzeiro ali pra mudar as habilidades dele, né, galera? Eu já fiz, já abri todos os cachorros ali, eu já sei. A habilidade que vai vir, já até mandei nos grupos aí, tá, galera? E agora a gente vai pegar ele, eu vou ficar com esse cachorro, vamos ver? Vamos ver. Vou fazer mais um autosave aqui, tá? Pra salvar isso que eu fiz. Deixa eu entregar as coisas já pro Rider aqui. Agora vamos para os cachorros, galera. Beleza? Primeiro, vamos evoluir aí o cachorro, ele vai vir level 4. Ó. Level 4, tá, galera? Meu lutador, astúcia. Óbvio, astúcia 1.1,25 é o maior de todos eles, tá? E lutador é 300. Porém, não veio amigo de verdade, tá? O que a gente vai fazer aqui agora? Tá vendo essas habilidades que veio nele? A gente vai precisar de um cão isca pra tá transferindo essas habilidades aqui para o outro cachorro. No caso, esse. Esse será o cão isca. Olha a cara do meliante. Beleza? Eu vou fechar o jogo completamente aqui. Deixa eu botar a tela. Vou. E realizar a colagem de pasta, tá? Ou, pra quem joga aí no iPhone, é só desinstalar e instalar o jogo, né? Quem foi que perguntou aí quais os bugs que funcionam para iPhone, né? E esse daqui é um deles. Beleza? Já apareceu aqui de novo, né? Voltou tudo. Agora vamos entrar aqui na base mais uma vez. Já deixei até a próxima ali do. Tentei esse bug aí com o Dog Level 2. Mais rápido, você pegar habilidade boa, né? Darkzera, é isso aí, ó. Madara. Agora vamos colocar. Aí, ó. Carregou? Carregou. Agora vamos para esse. Ó, a gente abriu um cachorro e abriu esse aqui e veio essas habilidades, tá? Agora a gente vai transferir para este cachorrinho aqui, galera. Olha lá. Evoluiu as habilidades deu para aí, ó. Cão de caça 5, hein? As habilidades deu para esse. E esse aqui vai vir uma habilidade nova agora. Vamos ver se vai vir uma habilidade nova. Olha aí, cachorro de level 4. Viu camaradagem, astúcia. E não viu, amigo, de verdade. 0,20, ó, 0,25, tá? Então, por isso que é bom você ter muitos cachorros. Beleza? Vamos continuar aqui tentando, então, tá? Primeira tentativa, não deu certo, tá? O que que a gente vai fazer? Colagem de pasta mais uma vez, né, galera? Voltagem, né? A gente abriu um cachorro. Beleza? Agora vamos abrir dois cachorros, galera. Beleza? Ó, esse aqui é rarinho a cor dele, tá? E agora vamos abrir o nosso a Lola. Nada. Nada. Difícil, né? E o que ele vai fazer de novo? Fechar o jogo completamente e realizar a colagem de pasta, né, meu Deus? Tem alguém que tá tentando fazer junto aí? Agora vamos evoluir três cachorros, beleza? Um, dois e três cachorros. Beleza? Três cachorros. E agora aqui vai vir uma habilidade especial. Quer dizer, vai botar as habilidades. Especial a gente não sabe se vai. É, veio não, tá? Lutador. Nossa, esse é fraco, hein? Caramba, mano. Esse é fraco, tá, galera? Beleza, então aí, ó. Mais três cachorros, tá? Vamos lá, então, que a gente vai continuar. Vamos pegar um amigo de verdade aqui hoje, galera. Então, olha aí, ó. Criar mais um cachorro. Agora, três cachorros.
Três cachorros. E agora o Zeca. Ó. E agora ele vai vir uma habilidade diferente aqui. O que isso aqui é habilidade? Será que vai vir? Resiliente. Guarda. E nada. Eita, mas esse resiliente aqui tá 60%, né, galera? Tá mudando tudo. Tá mudando tudo, galera. Beleza? Mas vamos continuar aí que hoje ainda tem chão. Vamos lá. Mais uma vez aí a colar. Eu decidi fazer e mostrar isso aqui em live. A galera, pô, mas eu abri cinco cachorros e não veio. Eu abri dois cachorros e não veio. Pô, você nem tentou, cara. Desculpa aí. Vamos lá então, galera. Vamos abrir os cachorros aí tudo de novo. Beleza? Se você quiser. Você viu que até aqui não veio um cachorro que você queria. Se você quiser ficar fazendo autosave, né, galera? E tentar depois. E boas. Vamos continuar aqui, ó. Tá? E agora vai vir uma habilidade diferente aqui. Vamos ver qual que vai ser. Alimentado, astúcia e nada de amigo de verdade. E olha, isso aqui veio bem fraco, hein? Tá? Ó, já abrimos cinco cachorros. E nada. Vamos lá então, deixa eu colar a pasta aqui mais uma vez. Certo? Galera que tá chegando aí, ó. Se tiver dúvida, deixa no chat, tá? Tá? Então olha aí, ó. Vamos abrir agora esses cachorros de novo. Beleza? De todos esses cachorros, olha lá. O Léo, bora Léo. Agora vai ser a Lia, né? O Corgi. Corgi de level 3 aí, ó. E agora vamos evoluir aí a Lola mais uma vez, né? Lutador, camaradagem. Lutador 300, hein? Olha aí o lutador 300. Tá chegando, tá, galera? Tá chegando. Lutador 300. Beleza? Abrimos seis cachorros, tá? Vamos fazendo a contagem. Seis cachorros já foi. E nenhum amigo de verdade. Vamos lá, então. Ó. Agora vamos evoluir esse mais uma vez, tá? Vamos evoluir todos eles aí. E o próximo vai ser o Fred, né? Ó. Cachorrinho ali, Kirsch. Kirsch, ó. Vamos lá. Olha lá, Kirsch. Bem alimentado ainda, viu? Olha a próxima habilidade aí da Lola. Gol de caça. Camaradagem. Nada de amigo de verdade, hein? Um ainda. Ô, cachorrinho ruim. Temos mais uma fileira aqui agora, tá, galera? Vou fechar aqui. Você tá doido? Tá sofrendo mesmo. Problema aqui, ó. Mais os cachorros. E agora vamos para a fileira de baixo, certo? Olha aí, ó. Beleza? Foram seis cachorros. Seis. Três, sete, né? Agora vamos para o oitavo cachorro, galera. Ó. É o Bolinha. Agora vamos ver qual que vai ser a habilidade que vai aparecer, né? Paradagem, astúcia, nenhum amigo de verdade até agora. Astúcia 1%. Fraquinho e astúcia, galera. Esse é o tipo de habilidade que ele vai servir para você tá pegando em cachorro normal, tipo pastor, husky. Viu? Até o Corgi, né? Porque o Corgi, o interessante do Corgi é a última habilidade. E ele dropa uma moeda por dia, né? Ah. Modification. Daqui. O próximo ali já foram oito, agora são nove. Opa! Já vai ser nove cachorros, né? Ainda bem que esses aqui eles não estão roubando. Eu já testei e já tirei todos os que roubavam. Deixei aqui só pra gente poder estar evoluindo mesmo. Tá, nove. Agora vamos criar aí o bolinho, né? A Lola. Vamos ver aí a habilidade. Líder. Líder 3, tá? Olha aí, ó. Líder 3. Vamos fechar o jogo de novo, então. E o próximo vai ser o Cometa, né, galera? Vou cortar aqui a tela aqui pra fazer a colagem de pasta mais uma vez. Mais uma vez na casinha dos cachorros. Vamos abrir eles de novo aqui, ó. O que vocês acham, galera? Vai vir um cachorro amigo de verdade super bom aí? Ou a gente vai seguir tentando só hoje? Hã? Vou dar um spoiler. A gente vai conseguir amigo de verdade. Esse daqui, certo? E agora 10 cachorros, né? 3, 6, né? Agora o décimo cachorro. E vamos ver o que vai aparecer aí no, na Lula. Cão de caça, astúcia. Nada de amigo de verdade. É boas habilidades também, tá? É, estamos eliminando mais uma fileira aí de dogs, né, galera? Não recebi, eu fiz invasão ainda, duas invasões hoje, vixi. Mandar uma de vingança agora vai ser uma tristeza.
Amanhã de manhã ou de tarde. Aí, vamos colocar esse aqui agora. Tá? Finalizamos esta fileira, né, galera? Peraí, quantos foram que a gente abriu? Era esse, né? Cometa, vodka. E agora vamos ver a habilidade aí que vai aparecer neste cachorro. Bem alimentado. Astúcia de novo, cara. Astúcia. Eliminou essa fileira. Vamos começar a partir dessa agora, né? Deixa eu ver quantos. Tem um ladrãozinho aqui, né? Tá. Vamos lá então, ó. Então a gente vai começar pela Bela. Vou lá a pasta aqui mais uma vez, galera. Vamos lá que a gente vai conseguir, hein? Agora vamos lá para a próxima fileira. A gente poderia estar fazendo autosave aqui para não ficar criando todos esses cachorros, né, velho? Tudo de novo, tá? O que você pode estar fazendo? Você já abriu esses cachorros tudo e não veio o cachorro que você quer, tá vendo? Não veio. Então, para você não precisar ficar abrindo todos esses cachorros de novo, toda hora, beleza? Aquele que já sabe que não veio, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá tudo certo. Aí a gente sai do mapa aí um pouquinho. Tá? Sai do mapa e entra de novo pra fazer o autosave disso que a gente fez aqui agora, tá? Pra não ficar abrindo os cachorros tudo de novo. Consegui um Rottweiler com DT4, amigo de verdade. Vou continuar tentando outro dia, né? Meteus, olha aí, ó. Tá quase, hein? Precisa pegar três habilidades aí nele, né? Tô começando a focar no aceitamento. Agora que tem que focar pra conseguir mods do drone, exatamente, tá? É um bom começo, né, Meteus? Certo? Agora que a gente fez o autosave aí, né, galera? Os cachorros já estão criados aí. Então vamos continuar aqui, ó. Tá? Vamos ver qual que vai ser a habilidade que vai aparecer para esse cachorrinho aí agora, tá? Caramba! Nenhum amigo de verdade, tá? Olha, 11, 12 cachorros, né? 12 cachorros aí e nenhum amiguinho de verdade, né, galera? Vamos lá que a gente vai conseguir. A próxima, ó. Criou ele, né? A Bela. Agora o Ozzy. Ozzy Osbourne. Vamos ver aí a habilidade que vai aparecer para o cachorro nova. Cautela. Astúcia de novo. De novo, tá aumentou, né, galera? Astúcia de novo, tá difícil. E aí, mano? Vocês acham que não vai vir? Não vai vir aí o cachorrinho? Poxa vida, hein? E ó. Agora foi a Bela. O Ozzy. Né? E Tati. Beleza? Agora vamos lá ver o que vai aparecer aqui nele. Líder. Líder 3, ó. Líder 3. Tá começando a mudar, hein, galera? Líder 3 aí já. Deixa eu fechar o jogo completamente aí e realizar a colagem de pasta mais uma vez. Promoção limitada. Já foram 3, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14 e o 15 agora, né? Ó, 15 cachorros, tá, galera? Ozzy, Tati. E agora o Tintim. As aventuras de Tintim. 15 cachorros. É, vai lá, Boninho. Lola. Vai lá, Lula. Cão de caça. Caçador. Rapaz! Nenhum amigo de verdade no meio do caminho, pô? Tá bom, então, né? Fazer o quê? Né? Nenhum mais ou menos? Tipo, pô, vem um amigo de verdade, aquele. Só não é bom. Mas veio, nenhum pra falar isso. Nem pra falar, eu não vou ficar com isso. Né, galera? Olha só. Certo, vamos para a próxima fileira agora, ó. A mesma ideia aqui que a gente pode estar fazendo, tá, galera? Fazendo autosave aí, já que a gente viu esses cachorros aqui. Não, mas não é tanto problema, não. Vamos continuar aqui, ó. A gente ainda tem mais quatro. Quatro chances, tá? Quatro chances aí. Cautela. Puta, predador, quer dizer? Predador 2. Caramba, mano. Né? Nem um amiguinho. Nem um amigozinho. Amigozinho de verdade. Aí, ó. Vamos continuar essa daqui, né, galera? Ozzy. Tati. Tintim. Quem é tu? É o Bidu. É o pingado, galera. Café com leite. Vamos agora ver a Lula. Vai, Lula. Tá de sacanagem já com a gente. Resident! Predador! Um. 40%. 2. Quase, galera.
Tá, vamos lá para mais uma colagem de pasta. Poxa vida, né, Pedro? Agora aí, vamos abrir os cachorrinhos, ó. Bela. Mais um. Bidu. Bora, Bidu. Pingato. Ó o Fafá. É você, Fafá? Faltam duas tentativas, hein, galera? Poxa vida. E agora? Resiliente. Líder. Caramba, hein, velho? 40. Líder 2. Não tava bom, não. Ó, irmão desse, tá? Tá de onda, cachorro. Vamos lá. Cachorro. Me ajuda aí. Vai, galera. E olha aí, vamos lá de novo, para mais a criação aí. Poderia ter feito autosave, mas é rapidinho, tá? Beleza, vamos lá. Já tá acabando mesmo? É, galera. Eita, nós, hein? Agora é o cowboy. Job for a cowboy. É você? Quer ver? O outro é ladrão. A cara da milhante. Vai lá, Lula. Hora de brilhar. Vamos de caça! Prendo! Pau, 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 pau. Nossa última tentativa. Último cachorro. Para inteirar 20. Será que a gente consegue um amigo de verdade hoje? Ou será que vai ser só papo? Enganar. Gaúcho não tem medo de comida baiana. Nós é brabo, né? É isso aí, caro. Está chegando, o coração acelera. A nossa última tentativa, galera. Olha o Cauã, Felipe, chegando aí. É agora, Cauã. Agora é a hora. Agora é o momento. Tem também pé de moleque, feito com puba, bom demais, né? Digno de um diploma de drama. Chegamos agora na nossa base. Cachorros estão ali. A ração também está. Então vamos lá. Você de novo. Eu te conheço. Pedra. Parece que a gente já se viu antes. Bora, Bidu. Obrigado. Fafá, já decorei o nome de vocês tudo. Magali. Magali da turma da Mônica. E agora é a hora, galera. Vai, Lula. Hora de brilhar, Lula. Último cachorro. Eu nem sabia que isso ia acontecer, tá, galera? Eu nem tinha feito esse bug antes. Eu não sabia que ia vir isso daqui, tá? Eu nem coloquei na capa da live esse cachorro. Resiliente 100. 100%, galera. 100%, galera. 100. 100zão. Infelizmente aqui veio 3, tá? Seria. Mano, seria perfeito demais. Se esse cachorro tivesse vindo com o líder 5, tá? Tivesse vindo com o líder 5. Mas é um ótimo de um cachorro aí pra poder tá ficando, né, galera? Líder 3 com residente 100% ele vai durar muito. Só com amigo de verdade e residente ele já vai durar muito. Agora com o líder 3, então, tá ótimo, né, galera? E aí? Vocês estavam desacreditando disso? Se vier amigo de verdade agora, pede música do Fantástico, hein? Olha aí, ó. Ainda não, não veio o cachorro, não veio um amigo de verdade, não veio um amigo de verdade, veio o amigo de verdade. O que vocês têm na Bahia é que não tenha que pamolha, não conheço, de charque com pamolha de charque com nunca vi. Charque com pimenta, nem sei o que é. Este é um bom motivo para voltar para a Bahia, né, velho? Lá aparece na tá aparecendo narrações de né, que eu tenho um canal de lenda urbana, né? Pelo menos tinha. Caras, inventou até pastel de Nutella. Onde já se viu, né, Brasil? Tudo bola. Mister, isso daí. Muito bom, né? Eu, Oscar, tem melhor dramático. De 2024 vai para Douglas.
Fala uma dica aí para obter meu primeiro. Ah, você vai ter que voltar à live, cara. Eu tô no mínimo aqui uma hora mostrando como é que faz pra pegar amigo de verdade. Aí você chegou agora, então você perdeu aí, né? Um pouquinho. Aí você volta à live. Ela vai ficar salva, você assiste depois. Comenta Dog 2. Aqui agora eu vou ficar com ele, tá, Gabra? Qual que vai ser o nome dela, Gabra? Qual que vai ser o nome do cachorro? Depois eu escuro o nome, né, galera? Vou aposentar o bono Fox por um tempo. Esse é o meu principal, ó. 300 com faraguçado, muito bom. Vamos ver quanto que ele está tirando de dano. Líder 5. Líder 5. Líder 1. Líder 5. Tá faltando melhorar esses líderes aqui, né, galera? Vamos lá ver quanto que ele está tirando de dano. Era! Eu ficaria. Eu vou ficar com ele, pô. Ficar com ele. Pode ter outros melhores, com certeza, tá? Mas esse daí já, pô, veio muito bom. Residente 100% com líder 3, até eu ganhar outro. Tem vários outros cachorros ali agora pra eu continuar tentando. Beleza? Trocar a ordem que abre os cachorros, alterar algo, tipo, em vez de abrir o. Ah, cara, vai dar na mesma. Entendeu? Alterar, altera. Mas é basicamente isso que a gente tá fazendo aqui. Não precisa tá fazendo esse paranauê tudo, entendeu? Só seguir a sequência, normal. Coloca o nome dela de Andrômeda. Petisco só dá em evento. É Kaique. Você encontra também na fazenda, tá? Naquela casinha lá da fazenda. Essa linha lá, também encontra em porões. Farmando porões. Tá até um bom vídeo aí pra eu estar atualizando no canal. É que, cara, atualmente tá mais difícil pra dropar porão, né? Agora que tem os outros eventos aí pra aparecer no mapa. Vê se eu faço vídeo atualizado aí procurando. Eu colocaria de pimpolho. Ela tá dançando e o pimpolho tá de olho? Olha só! Essa música, mano, olha a música que era. Cuidado com a cabeça do pimpolho. Será que mata, galera? Vamos ver. Poxa, 19 de dano? Tá bom. Tá sem o outro líder, né, galera? Vamos lá pra mais uma. Só que esse zumbi aqui ele vai tirar. Ele vai ter muito mais. Olha aí. 19. Beleza. Ah, é, porque também o outro ele não tá com o líder 5, né, galera? E esse aqui ele também não tá. Vamos ver, ó. Será que ele mata todos os zumbis do mapa? Pra lembrar que ele tá com resiliente, né? Então mesmo ele tirando 19 de dano. Ele ainda vai durar mais tempo no mapa, né? Beleza. Lá, mordeu. E garoto. Beleza. Vê se ele vai matar todo mundo. Galera. Vai limpar o mapa todo. Beleza. E depois eu vou fazer uns testes aí. A gente entrando no bunker. Experimentando esse cachorro e o outro que eu tenho. Né? Que nem eu fiz a comparação, né? Que o Jonas mandou lá o vídeo. Aí eu vou fazer uma comparação com esse cachorro aqui e o que eu tenho, Lutador 300. Pra ver qual que vai durar mais, tá? 19. Ah, olha, saiu correndo a borboleta. A borboleta. Bora, borboleta. Vamos para o próximo aqui, galera. Matou os zumbis do mapa tudo sem cansar, tá? Os zumbis aqui eles são fraquinhos também, tá, galera? Mas olha aí, ó. Matou todo mundo. Certo? Novo Rottweiler. Eu quero testar ele lá no bunker, nos outros locais, pra ver se ele vai durar mais aí. Aí o que pode fazer? Aparentemente aí, tem que entrar no bunker com o cachorro desejado, né? Por exemplo, o Faraguçado. Eu entro no bunker com o Faraguçado, depois eu volto pra base, troco ele e coloco esse daqui. Aí quando eu for abrir os baús. Eu troco pro Faraguçado de novo. Vamos ver se vai funcionar dessa forma, né, galera? Olha lá, mordi ele. Quero ver no evento da delegacia também, se dura mais, tá? Bora.